Que o Serralheiro, cara de pau, que tá fazendo serviço, ó. Olha lá. O Serralheiro, cara de pau. Aqui, ó. Já colocamos reforço fora, fora mesmo. Reforçamos a parte de baixo lá, ó. Que não tinha estrutura, né? Fizemos uma estrutura com metalon 20-20. Até aqui, ó, estamos desbastando já, ó. Estamos desbastando aqui já essa região aqui. Então, velho, não para de falar pra encher o saco. Então aqui, ó, já desbastando essa região aqui. Vou tirar o acabamento. Aqui, ó, onde foi soldada a emenda da chapa. Essa região aqui, ó. Olha como vai ficar. Foi de pronto. Aqui, ó. Olha o alinhamento, como tá o alinhamento da peça. Certinho, ó. Por igual, não tem aquela, não tem aquela barriga na lataria, ó. Aí, ó. Bate certinho lá na traseira, ó. Sem barriga nenhuma na peça. Então, ó. Então, finalizando. Ó o risquinho aqui, ó. Dá pra ver bem aqui agora, ó. Bate lá certinho lá em cima, ó. Então, estamos finalizando. Com bosa, essa parte aqui. O que a gente vai fazer aqui agora, na traseira da Kombi, aqui, ó. Aqui a gente vai cortar aqui, ó. Nessa altura aqui, ó. Cortar essa região aqui, arrancar essa região aqui. Vou modelar uma chapa e enxergar a chapa aqui, ó. Depois a gente vai mudar a lanterna dela. Vai ser outro desenho da lanterna, tá? Botando aqui na Kombi, a gente já fizemos essa parte aqui, ó. Modelando esse ferro aqui. Pra finalizar. Olha, ó. O serralheiro tá modelando o ferro já. Faz força. A marretinha é levinha, a marretinha. Vou mudar o ferro. Tem 1 quilo. Meu pai, não tá falando isso não. Vai finalizando essa parte de deixar o ferro na mesma posição que a gente precisa, que é isso aqui, ó. Encaixar em cima aqui, ó. Tá modelando o ferro pra gente fazer isso aí, ó. Voltando aqui a Kombi, ó, já cortamos os ferrinhos, já cortamos os ferros e os metalãozinhos pra fazer a guarnição lá em cima. Já começamos a soldar aqui, ó. Já modelamos a curvinha aqui, ó, do metalon. O serralheiro tá medindo agora pra fazer a parte de estrutura pra cima. Aí, ó, vai fazer a guarnição lá em cima. Tá subindo 1,20 m. Aqui pra cima, 1,20 m. A cada 60 centímetros vai colocar um metalon, ó, pra reforçar a estrutura. Acompanha aí. O serralheiro tá finalizando a parte de estrutura. Começou a subir a estrutura dele já. Olha lá, ó, colocou as barras. Tá colocando com 1 metro, hein? 1,20 m. 1,20 m de altura. Então estamos na construção dela. Acompanha aí.